Tendência de decoração, o teto colorido tem cada vez mais sido adotado em ambientes de casas e escritórios. Comumente usadas nas paredes, as cores no teto criam uma nova dinâmica no lugar. Com isso, os cômodos se transformam com personalidade e podem receber uma nova percepção de espaço. Seja um local pequeno ou amplo, cada cor causa um visual diferente, que pode ser adotado para delimitar áreas ou garantir sofisticação. Se você deseja dar uma cara nova para sua casa, neste vídeo vou te dar dicas de como não errar com um teto colorido. Olá, seja bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Dênia. Se você é novo por aqui, já deixa o seu like neste vídeo, se inscreve no meu canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos para que ele possa chegar a mais pessoas. Ativa também o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo. Tem vídeo novo toda terça e sexta aqui no canal. E me segue lá no Instagram, @arquidenia. Por que usar cores no teto? É a opção perfeita para quem deseja apostar em uma estética nova no seu lar e completá-lo com personalidade. Geralmente, os tetos são pintados de branco, mesmo que as paredes sejam coloridas. Isso permite que a luz refletida no branco leve maior claridade ao espaço, mesmo com as luzes apagadas. No entanto, apostar em tetos coloridos não significa que o cômodo será escuro. Para isso, é importante avaliar tanto o tamanho quanto o pé direito do ambiente. Se pequeno e com a distância entre o chão e o teto reduzidas, prefira cores claras. Apesar disso, é possível ousar com uma tonalidade escura no teto, mesmo que em parte dele, usando um branco bem puro nas paredes. Alguns imóveis, principalmente os mais antigos, contam com detalhes em relevo formados por molduras de gesso. Recebendo tonalidades vibrantes, os desenhos ganham maior destaque e se tornam atração no espaço. Para isso, invista em cores como verde esmeralda e azul royal, por exemplo. Enquanto isso, mantenha as paredes em tonalidades claras como branco, bege e off-white. Quando apostar nessa opção, não se esqueça de manter o decor do ambiente em tons neutros ou complementares ao teto colorido. Para continuar as colorações vibrantes nos acessórios, é possível utilizar a mesma cor do teto pontualmente. Da mesma forma, também é possível adotar na cor contrária à usada de acordo com o círculo cromático. Nesse caso, o contrário de azul é laranja, de verde é o vermelho e do amarelo é o roxo. Cores próximas no círculo também se encaixam bem na estética, como é o caso do rosa e roxo. Além da opção de tornar o teto colorido no destaque do cômodo, também é possível utilizá-lo para complementar o visual das paredes. Neste cenário, você pode tanto definir uma cor para o teto e outra para as paredes, como criar faixas ou desenhos que integram ambas as estruturas. Para isso, é interessante selecionar cores não muito contrastantes, para um visual mais sofisticado e agradável. Uma alternativa, por exemplo, é optar pela mesma cor, mas em diferentes tonalidades, como azul claro e escuro. Outra alternativa para apostar no teto colorido é deixar que a cor transborde em parte da parede. Essa é uma técnica interessante para casa com pé direito bem alto, já que reduz um pouco essa sensação de teto muito distante, tornando o cômodo mais aconchegante. Além disso, essa é uma opção certa em garantir personalidade ao espaço. Com teto preto e paredes brancas, é impossível não se apaixonar. E você, já está preparado para usar esse estilo de decoração aí na sua casa? Tenho visto inúmeros projetos com tetos coloridos. Eu adoro essa tendência, eu acho que combina muito com uma personalidade mais marcante, com um estilo mais sofisticado e moderno. Se eu fosse escolher uma tonalidade para colocar no teto da minha casa,
provavelmente eu tenderia a correr para o lado dos rosados, dos verdes e dos azuis. Ah, eu também gosto do cinza. Pode ser que eu queira pintar o meu teto de cimento queimado. Eu acho que fica super estiloso. E você, o que acha? Se você curtiu essa tendência de decoração e já vai apostar nela na decoração da sua casa, deixe aqui nos comentários qual a cor você vai escolher para pintar o teto da sua casa. Eu vou adorar saber. E para você que chegou até aqui, vou te contar mais uma novidade. Está usando também, eu vi bastante na Casa Cor esse ano, o teto com papel de parede. Pensa, um teto todo estampado. Já imaginou aí na sua casa? Gosta dessa tendência? Vou deixar vocês com imagens para vocês se inspirarem e usarem aí na sua casa. Thank you.
O vídeo de hoje fica por aqui. Beijos e até o próximo. Tchau!